pessoal! No nosso vídeo aula de hoje, eu vou fazer essa meia na agulha reta. Não tem assim agulha circular, não, é na agulha reta que nós vamos aprender a fazer, olha, direitinho o calcanhar, porque é a dificuldade de muitas pessoas quando chega nessa altura da meia. Essa meia, ela veste para quem calça 35, que eu comecei com 42 pontos. Se você vai fazer um tamanho maior, então você já aumenta mais 4 pontos. Para o 36, você vai pôr 46 pontos. E assim vai, mais 4 para um outro número 37. E assim você vai aumentando de acordo com o tamanho da meia que você deseja fazer. Então, olha, não deixa de entrar no meu canal, se inscreva para que você pegue todos os detalhes, todas as informações. Então, vamos conferir a lista de materiais. Para fazer esse par de meia, vamos precisar de um novelo do fio lã seda da Círculo, na cor 8797. Agulha para tricô 4,5, agulha para costurar e tesoura. Vou colocar 42 pontos dessa forma. Vou iniciar pela barra da meia, fazendo dois tricô e 2,5. Olha, dois tricôs e 2,5, que é a barrinha. Vou até o final da carreira dessa maneira, tá? Terminei a carreira, olha, com 2,5. Agora eu vou virar o trabalho e vou fazer, olha, dois tricôs e 2,5. Então, aonde for meia, eu vou fazer meia. E aonde for tricô, eu vou fazer tricô. Aí eu vou fazer essa barra mais ou menos umas 10 carreiras, ou dependendo do gosto, você pode fazer a barra no tamanho que você deseja, tá? Então eu vou fazer a minha barra e já volto com vocês. Já fiz, olha, a barrinha. Com 10 carreiras de pontos de barra 2 por 2. Agora eu vou trabalhar, olha, meia no direito e tricô no avesso. Então, olha, toda a carreira em pontos meia até o final da carreira, tá? Finalizei a carreira de pontos meia. Agora eu vou virar o trabalho e vou trabalhar todo o avesso. Em ponto tricô. Então, eu vou repetir essas duas carreiras, meia no direito e tricô no avesso, por 17 centímetros. Você pode fazer o comprimento que você deseja da sua meia, tá? Você pode fazer mais curtinha ou mais longa o cano da meia. Então, aí é questão de gosto. Eu vou fazer os meus 17 centímetros. E volto para a gente começar a fazer o calcanhar da meia. Olha, já fiz os 17 centímetros no total, tá? Agora nós vamos fazer o calcanhar. Só que eu vou fazer, olha, o calcanhar desse lado, tá? Porque eu tenho que fazer um calcanhar desse lado e um calcanhar desse lado para que a costura fica bem assim, ó, as duas do mesmo lado, pro lado interno da meia. Então, eu vou trabalhar, olha, 21 pontos, porque é metade, tá? E nós vamos fazer o calcanhar desse lado. Então, eu vou fazer, olha, essa carreira até o final e o último ponto não vou trabalhar. Então, por quê? Senão, eu começaria o calcanhar aqui. Da outra meia, do outro pé, nós vamos começar o calcanhar desse lado. Mas primeiro, eu vou fazer o calcanhar no final. Dos pontos. Então, eu vou trabalhar todos os pontos até eu chegar aqui, mostro para vocês. Olha, vim até o final da carreira. Esse último ponto eu não vou trabalhar,
porque eu vou começar a fazer o calcanhar. E para não fazer buraco no ponto do calcanhar, então eu vou trazer, olha, o fio para frente, tiro esse ponto sem fazer, viro o trabalho, passo o ponto sem fazer para outra agulha e começo a tricotar. Aí eu vou fazer, olha, eu trabalhei 20 e fiz isso. Agora eu vou trabalhar 19, que é só até a metade, para a gente fazer o outro lado do calcanhar. Então, olha, eu já tenho um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Esse daqui eu não vou trabalhar ele, que é o número 20. Então, eu vou tirar ele sem fazer, vou virar o trabalho, passo o fio para frente, devolvo ele para a agulha, passo o fio lá atrás e começo a trabalhar 18 pontos. Dezessete, 18. Agora, olha, eu trago o fio para frente, tiro esse ponto sem fazer, levo o fio para trás, viro o trabalho, volto o ponto sem fazer para agulha e trabalho 17 pontos. Vocês vão marcando para não se perder nessa contagem, tá? Que aí fica até mais fácil se de repente você precisar parar o trabalho e voltar depois. Olha, 17 pontos, tiro 18 sem fazer, passo o fio para lá, viro o trabalho. Volto o ponto para a agulha, levo o fio lá atrás e continuo a trabalhar agora 16 pontos meia. Sempre eu vou deixando um ponto sem fazer de cada lado, para que ir dando o formato do calcanhar da meia. Esse é o próximo. Então, eu trago o fio para frente, tiro o ponto sem fazer, passo o fio para trás, viro o trabalho, devolvo o ponto e continuo em pontos tricô até eu chegar lá no outro lado do calcanhar. Agora eu vou deixar, olha, mais um pontinho sem fazer. Então, olha, sempre dessa maneira, olha, tá vendo? O fio tá aqui no tricô, eu vou tirar o ponto sem fazer, passar ele para o fio pro outro lado para virar o trabalho. Agora eu trago, olha, ele novamente para agulha, coloco o fio lá atrás e inicio os pontos meia. Olha, já vou deixar o quarto ponto sem fazer, tá?
Então, olha, do mesmo jeito, como eu tava trabalhando ponto meia, fio pra frente, tiro o ponto sem fazer, passo o fio pra trás, viro o trabalho. Agora, olha, tudo em tricô, tá? Nós vamos repetir essas carreiras até eu ficar com 7 pontos sem trabalhar dos dois lados, ó. 7 pontos desse lado e 7 pontos desse lado, olha. Tá? Então, vou trabalhar o meu e volto com vocês. Olha, deixei o 7º ponto agora sem trabalhar. E aqui ficou esses 21 pontos à espera, tá? Não trabalhei ele, só trabalhei os 21 pontos desse lado. Então, ficou, olha, 7 pontos sem trabalhar desse lado e 7 pontos também sem trabalhar desse lado. Vocês viram, olha, que ele já vai dando o formato do calcanhar. Agora, eu vou voltar essa carreira em ponto meia e vou começar a retomar um ponto de cada lado daqueles 7 que nós deixamos sem fazer. Então, olha, eu tô do lado do ponto meia e vou trabalhando até eu chegar no primeiro ponto, olha, que é esse daqui sem trabalhar, tá vendo? Ele ficou aqui, ó, esse pontinho sem trabalhar. Então, olha, eu vou trazer o fio para frente, passo o ponto do mesmo jeito, olha, sem fazer e viro o trabalho. Agora eu volto já trabalhando todos os pontos até eu chegar do outro lado. Vem, olha, tudo em tricô, que é o lado avesso, e vou retomar um ponto também, olha, esse é o primeiro ponto que eu já tinha deixado, que é o 7º. Então, eu passo ele para essa agulha, viro o trabalho. Olha, o fio já tá lá atrás e a gente já começa a trabalhar o ponto. Agora, eu vou do outro lado e vou retomar um ponto também. Olha, esse é o próximo. Então, eu trago o fio para frente, tiro o ponto sem fazer, viro o trabalho e começo trabalhando o ponto. Aí, eu vou retomando todos os pontos dessa forma. Tô chegando aqui novamente. Olha, esse é o próximo ponto, então eu passo ele para cá sem trabalhar. Ponho o fio para lá, né? Só para eu poder virar. E já inicio trabalhando o ponto. Então, conforme, olha, eu vou retomando os pontos, ele já vai formando o calcanhar, olha. E desse lado ele não fica os buracos. Olha, fiz o último. Agora eu vou retomar mais um ponto. Trago o fio para frente, tiro o ponto sem fazer, levo o fio para trás e inicio o trabalho. Então, nós vamos fazendo essas carreiras até eu retomar todos os pontos. Já retomei, olha, todos os pontos dos dois lados. Olha que ele já deu o formato do calcanhar. Então, olha, eu estou com todos os pontos na agulha. Agora, eu vou trabalhar, olha, todos os pontos da mesma maneira que nós trabalhamos aqui, ó. Meia no direito e tricô no avesso, tá? Até o tamanho do pé, até chegar na ponta do pé. Então, o que que eu vou fazer? Olha, eu tô do lado avesso e eu venho trabalhando tudo em tricô. A contar daqui 14 centímetros, que é para um pé tamanho, quem calça 34, 35, tá? Então, agora, olha, não tem segredo, vamos trabalhar meia
no direito e tricô no avesso por 14 centímetros, até eu chegar lá na ponta do pé, que nós vamos fazer a mesma coisa que nós fizemos no calcanhar para ficar a pontinha do pé, olha. Então, eu vou trabalhar o meu 14 centímetros e volto com vocês. Já fiz, olha, o peitinho do pé, que são os 14 centímetros. Agora, eu trabalhei, olha, até a metade dos pontos. Como nós temos 42 pontos na agulha, trabalhei 21 pontos. E desse lado, eu vou fazer a ponta do pé, igualzinho que nós fizemos, olha, no calcanhar. Só que do lado contrário, olha, o calcanhar tá desse lado. E agora eu vou fazer a ponta do pé desse lado, olha, nesses 21 pontos. Então, eu vou começar a trabalhar. Olha, continuei o lado avesso até eu chegar no último ponto, tá? Então, eu tiro ele sem fazer, eu viro o trabalho, passo novamente o ponto sem fazer para agulha, só para eu poder passar o fio lá atrás, olha. Passei o fio lá atrás, volto em ponto meia, agora trabalhando sempre um ponto a menos, olha. Então, eu vou chegar até aqui, vou fazer a mesma coisa, tá? Vou deixar o ponto sem fazer. E assim nós vamos fazendo até eu deixar os 7 pontos. Vou fazer o meu, vou retomar e volto pra gente costurar a meia. Já deixei, olha, os 7 pontos de cada lado sem fazer. Agora eu vou continuar as carreiras, retomando um ponto de cada lado daqueles 7 pontos que deixamos sem fazer, tá? Então, agora nós vamos pegando de um em um até eu retomar todos os pontos novamente na agulha. Vou fazer o meu e volto com vocês. Olha, já retomei todos os pontos. Então, olha, ficou 21 pontos nessa agulha e 21 pontos nessa outra agulha, tá? Já cortei o fio, olha. E nós não vamos arrematar os pontos. Nós vamos fazer, olha, vou pôr uma agulha do ladinho da outra. E vamos fazer aquela costura invisível e depois costurar a lateral da nossa meia. Olha, estou com o fio desse lado. Agora, eu vou do lado de lá, olha, eu pego o ponto e venho do lado de cá, olha. Então, eu vou pegar, olha, o ponto nesse sentido, olha, como fosse um tricô. E já pego o próximo também. Agora, do lado de lá, olha, eu vou pegar aquele pontinho que eu soltei e o próximo nesse sentido, como se fosse o ponto meia. E tiro da agulha. Agora, do lado de cá, olha, eu vou pegar o pontinho que eu deixei cair, vou pegar o próximo, como se fosse um tricô. E puxo. Agora, novamente, olha, do lado de lá, eu pego nesse sentido e quando eu vou tirar o outro da agulha, dessa maneira, olha. Aí, eu puxo o fio e solto do lado de cá. E assim, olha, nós vamos fazendo essa costura, que ela vai ficando bem invisível, como se fosse a continuação do ponto meia, olha. Você não percebe a costura. Olha, finalizei a costura, ela fica bem invisível. E agora, olha, com esse mesmo fiozinho, eu já venho costurando toda a lateral da meia, olha. Então, nós vamos costurar com uma costura normal, olha, pegando de um lado e do outro, tá? Aí, nós vamos, essa lateral da meia e todo o cano dela também, olha.
vou costurar a minha, vou fazer o outro pé igual, só que invertendo os lados, né, para que os calcanhares fiquem ao contrário, e volto finalizar com vocês. Finalizei, olha, toda a costura da lateral da meia, e já também, olha, arrematei o fio pro lado de dentro. Já fiz, olha, o outro pé também, igualzinho, olha, só que a costura também ficou pro lado de dentro, que os dois, olha, fica do mesmo lado as costuras, tá? Então, olha, por isso que a gente fez os lados invertido, para que as duas costuras fiquem pro lado de dentro. Então, olha, era essa peça que eu queria fazer para você, uma meia. Espero que tenham gostado e até o nosso próximo vídeo aula.